Não sei se eu tô ficando velho, mas eu sei que com o tempo eu vou ficando mais intolerante quando eu vou em restaurante e vejo o nível de serviço que tá rolando por aí. Ontem, por exemplo, eu fui num restaurante de um grupo que tem 60 lojas, restaurante bom, bacana, uma lanchonete. Tava lá. Aí eu e um amigo comendo, a gente pediu o café e a conta. E logicamente você pede o café e a conta, vem o café, mas não vem a conta. Não sei por que raios. Nenhum lugar que você pede o café a conta vem a conta junto. Mas enfim, terminamos o café. Aí eu falei assim: bom, o cara vai trazer a conta. Só que nada acontece. Aí o cara passa o gerente, passa o maître pela mesa, passa o garçom pela mesa e a gente com o café terminado, olhando. E eu falo assim: cara, não é possível que a pessoa que está passando, o maître, ele acha que o trabalho dele, e o garçom também acha que o trabalho dele, não é fazer um follow-up na mesa, é olhar assim: putz, o que que tem que acontecer em seguida? Qual a sequência do serviço nessa mesa? Se o cara terminou o café, cara, você quer mais um café? Quer a conta? Não, mas passa todo mundo do restaurante, passa pela mesa e ninguém faz nada. O cara não tira o café, não pergunta o que mais que você quer e tinha 3 mesas no restaurante. Cara, eu tive que chamar. Os caras, chamei o garçom, chamei o maître e falei: porra, vocês estão fazendo o quê? Você não sabe que o trabalho, a principal parte do seu trabalho é imaginar a sequência do serviço, o que que vem a seguir na mesa daquele cliente? Será que você não percebe que essa é a sua principal missão na vida? Cara, você está fazendo o quê? Você está ganhando o seu dinheiro aqui no restaurante, está cobrando o seu salário no mês para não fazer aquilo que é a coisa mais importante do seu trabalho? Cara, o que que vocês estão fazendo então? Isso é uma cadeia de restaurantes importante, conhecida, que supostamente dá treinamento para a galera o tempo todo. Acontece. Cara, não dá mais. Eu não tenho mais tolerância para esse tipo, para sofrer desse jeito nos restaurantes que eu vou. Eu só queria compartilhar isso com você. Se você é um dono de restaurante, cara, se liga. Esse é o treinamento básico que você tem que dar para sua equipe. Cara, o cara olha para a mesa, que vai acontecer? What's next? Quer dizer, qual é a próxima coisa que tem que acontecer nessa mesa para que o serviço ande? Cara, ninguém pensa nisso. É uma coisa impressionante. Os caras esperam você chamar o garçom quando você precisa de alguma coisa. Mas ninguém vem na mesa te perguntar o que que você precisa proximamente. Ah, terminou o prato principal. Sobremesa? Café? Conta? Tá tudo bem? Precisa de mais alguma bebida? Alguma coisa? Não, cara. Quantos restaurantes você conhece que fazem isso? Que tem essa prática, e é uma coisa tão boba, tão ridícula, cara, tão básica, que é inacreditável que você ainda tenha que solicitar isso. Quer dizer, que isso não seja um default em qualquer restaurante. Cara, não é revoltante? Ou sou só eu que sou chato pra cacete? Eu tenho essa dúvida.